Palavra com o pastor Edmilson Alves Maria. Meus irmãos, paz do Senhor Jesus, estamos aqui mais uma vez para poder deixar uma palavra de meditação para o seu coração, para a sua vida que está vivendo nesta geração. Eu estive meditando a palavra do Senhor e cheguei à conclusão de que nesse tempo em que vivemos, nunca houve uma geração em que está atravessando tantas dificuldades com a vida, com a correria do dia a dia, com a falta de tempo, com a luta que tem deixado uma porta de estresse aberta para o corpo do homem, que não tem conseguido suportar essa sobrecarga em que eles têm carregado sobre si. Jesus, quando estava ensinando, ele disse que o seu fardo era leve e que nós deveríamos entregar a ele todo o nosso fardo para que pudéssemos então ter descanso para a nossa alma. Vivemos num período de uma geração cansada, uma geração que anda fadigada, uma geração que nunca tem tempo para nada, uma geração que fadiga com o dia a dia, sempre amanhece o dia já perdendo tempo, nunca tem reserva, nunca param para que possam descansar. Muitas vezes o corpo para, mas a mente trabalha. E com isso, os consultórios estão sempre lotados, as ausências de profissionais para atender a demanda da necessidade da sociedade tem sido acrescentada a cada dia. Mas a palavra do Senhor nos diz que isso tem gerado devido ao aumento do pecado. O homem anda cansado, o homem anda afadigado com as necessidades do dia a dia. Com isso, uma doença do século, chamada depressão, tem tomado a vida de muita gente. Muitas pessoas estão sendo influenciadas por essa doença maligna, por essa doença que atinge não o corpo, mas sim a mente, atinge a alma do ser humano. E essa doença, ela é resultado de que quando a mente do homem não consegue descansar. Então a palavra do Senhor nos traz um aconselhamento. Quando Moisés havia saído do Egito com toda aquela multidão de gente, com destino a uma terra que mana leite e mel, Moisés era um homem e estava na liderança de um grande número de pessoas, de famílias, que direcionava sem estrada, sem mapa, sem guia, sem direção a seguir, a não ser aquela que era dada por Deus. Moisés conduziu esse povo por todo o deserto, mas havia no coração deste grande homem, desse grande patriarca, desse grande líder de Israel, um tanque de guerra em pleno campo de batalha, que era o deserto. Havia algo que este homem nos ensinou de uma maneira tremenda. Quando ele viu que a sobrecarga era tão grande, então ele foi falar com Deus. E a Bíblia vai nos trazer então esse ensinamento no livro do Êxodo. A Bíblia diz que no capítulo 33 deste livro, Moisés já está preocupado. Quem vai acompanhá-lo nesta caminhada? Quem irá com ele neste percurso, deste período, desta história do povo de Israel? Então a Bíblia chega a nos esclarecer que Deus disse que o seu anjo iria acompanhá-lo. A Bíblia diz que Moisés então faz um questionamento com Deus, dizendo: Senhor, se a tua presença não for comigo, não nos faça subir daqui. Nós ficamos pensando, e às vezes paramos para meditar, porque a geração em que nós estamos vivendo, principalmente a geração que teme a Deus, quando se fala de anjo, quando se fala de arcanjo, todos nós ficamos empolgados, ficamos alegres. Mas Moisés não se alegrou com a presença do anjo. Moisés não se entusiasmou com a presença do anjo, que a Bíblia vai nos dizer no capítulo 33, o verso de número 14. Então
Deus responde à indagação e à pergunta de Moisés, dizendo: a minha presença irá contigo e te fará descansar. Então nós aqui entendemos, quando Deus vai responder a Moisés a sua pergunta, e por que é que Moisés não se sentiu satisfeito quando Deus disse que o anjo do Senhor lhe acompanharia? Porque na verdade o anjo poderia dar livramento, o anjo poderia lutar em favor de Israel contra os inimigos, o anjo poderia abrir caminho, o anjo poderia fazer a guarda de Israel. Todavia, o anjo poderia até matar, o anjo poderia até proteger, mas o que Moisés precisava, na verdade, o anjo não poderia dar, que era descanso. Então a Bíblia nos revela que Deus disse: a minha presença irá contigo e te fará descansar. Então nesse texto, meu irmão, que está me ouvindo, nos ensina que nós precisamos descansar, e por isso que nós deparamos com uma sociedade cansada. Nós deparamos com homens jovens cansados, ao ponto que o livro do profeta Isaías, ele vai nos revelar dizendo no capítulo 40: os jovens se cansarão, os jovens se cansarão. Por quê? Porque na verdade está se tratando da canseira do homem dentro de um mundo que não tem a presença de Deus. Só há uma forma do homem descansar, é se ele estiver na presença de Deus. Por isso, Deus responde à indagação de Moisés dizendo: a minha presença irá contigo e te fará descansar. Porque se a presença de Deus não fosse com Moisés, Moisés também estaria cansado, Moisés estaria também estressado, Moisés também estaria nervoso, Moisés também estaria preocupado, Moisés também estaria afadigado. Mas o que fez Moisés descansar? A presença de Deus. A presença de Deus nos faz descansar. Nós temos um grande exemplo de que quando Jacó saiu de dentro da casa do seu pai, sendo perseguido pelo seu irmão Esaú, e a Bíblia diz que ele, sendo instruído pela sua mãe Rebeca, para que pudesse ir à casa do seu tio Labão. Então Jacó sai da sua casa, do meio da sua parentela, e começa uma peregrinação, sozinho, em direção à casa de Arã, à terra de Arã, à casa de Labão. E a Bíblia diz que no meio do caminho, Jacó resolve descansar da sua peregrinação. Coloca uma pedra como travesseiro, deita e dorme. E a Bíblia nos diz que ele tem uma visão, uma revelação. E a grande O ensinamento desta passagem é que Jacó está deitado. Quando Jacó está deitado, então nos traz um grande exemplo de um homem descansando, cujos seus pés está dentro dos átrios da casa do Senhor, cujas suas mãos está no santo do santo do tabernáculo, e cuja sua mente está no santo lugar do santo, que é o santíssimo lugar. Então, essa visão nos faz entender que para que o homem não viva cansado, o homem tem que trabalhar com os pés nos átrios da casa de Deus. O homem tem que estar com a sua mão e o seu coração na obra do Senhor, que é o lugar santo. Mas a sua mente, os seus pensamentos devem estar no lugar santíssimo para poder fazer descansar. Meu irmão, que você está ouvindo esta palavra, se você anda cansado, sobrecarregado, você precisa descansar, e só Deus pode te fazer descansar. Então, busque o Senhor, encontre o Senhor, e você vai descansar. O salmista diz no Salmo 23: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos e guia-me juntamente às águas tranquilas e refrigera a minha alma por amor do teu nome. A sua canseira é falta de um pastor, a sua canseira é falta de conhecer Deus, a sua canseira é a ausência da presença de Deus na sua vida. Às vezes nos cansamos porque temos 20 pessoas para cuidar,
4 pessoas da nossa família, porque nós estamos estressados com o nosso trabalho, porque nós lidamos com pessoas, porque às vezes nossas dificuldades, nossos problemas não conseguimos resolver. Como é que Moisés conseguiu descansar na frente de milhões de pessoas, de milhares de pessoas, conduzindo mais de 120 anos? Moisés não adoeceu, Moisés não se entregou, e a Bíblia diz que ele foi até o fim, porque a presença de Deus o faria descansar. Então que esta hora, que neste momento que você está me ouvindo, através deste vídeo, você possa também descansar na presença do Senhor. Descansa, descansa, porque o Senhor te dará sossego e a tua alma se aquietará, e você verá que só Deus pode fazer o homem descansar. Deus te abençoe e um bom descanso. Palavra com o pastor Edmilson Alves Maria.